Olá pessoas, eu sou Mário Souto e seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Deve Seu Tio. E o vídeo de hoje é um vídeo para quem tá começando e para você indicar para quem tá entrando na área. É um vídeo de como subir um projeto no GitHub pela linha de comando. Bora ver? Ó, eu tô aqui para fazer o último convite, essa é a última semana para você se inscrever na Imersão React e dar os seus primeiros passos com essa tecnologia aqui. A gente criou uma aula muito massa, você vai mexer com Next.js, com React, e a gente vai ter coisas de boas práticas. Vamos ter pattern, muita coisa bacana. Eu vejo você lá, vai estar eu e o Paulo Silveira pra te ensinar. Não perca essa oportunidade. Link tá aqui na descrição e bora pro vídeo. Ah, e a gente vai construir uma aplicação em tempo real, hein? Vamos mexer com real time, não esquece, hein? Não pode perder. E se você gostou da ideia do vídeo, não esquece de passar a receita do pavê do final do ano, que a gente já tá no começo do outro, em cima do botão de like e de se inscrever aqui no canal pra fortalecer a firma e continuar ajudando o canal a crescer. Estamos rumando aos 50 mil inscritos. Vai ser brabo quando a gente chegar lá. Então, é o seguinte, meu povo. Hoje, eu tô aberto aqui com o meu GitHub, tá? O meu GitHub pessoal aqui. Muita gente gosta de dizer que o GitHub é o RG do programador, a rede social do programador. E eu acho que mexer com o GitHub é uma coisa importante. E eu sei que muita gente que começa tem medo de mexer com a ferramenta que ajuda a gente a usar o GitHub, que é o Git, né? Então, tem o Git, que é para você gerenciar as versões do seu projeto, conseguir trabalhar com pessoas diferentes e tal. E tem o próprio GitHub, né? Que você guarda os projetos lá. Então, tem a versão local para você gerenciar e a versão remota para você visualizar e compartilhar com as pessoas ali. Então, hoje eu vou mostrar para vocês que, ó, para começar a usar o GitHub, você poder criar um repositório e a gente poder vir aqui e colocar, por exemplo, meu novo projeto. E você colocar esse seu novo projeto aqui como público e tudo mais. Vamos inicializar todo esse processo aqui e fazer agora com calma para você pegar os esquemas. Então vamos lá. Primeira coisa, tá? Para você poder usar o GitHub, igual eu tô usando aqui, você precisa ter criado sua conta. Então você vai vir lá, você vai abrir aqui, vai vir numa aba nova e colocar github.com/home. Aí dentro da home do GitHub, você vai ter a opção de criar conta, tem várias coisinhas bonitinhas para ver aqui também e tal. Mas no base é isso, você vai ter que criar sua conta aqui na home do GitHub. Criou sua conta? Você vai cair no seu perfil, né, na sua parte inicial aqui, onde eu tô no meu, tem um overview. Tem até um vídeo que eu posso fazer de como customizar esse readme aqui bonitinho. Não é o foco desse vídeo aqui agora. Mas, criando sua conta aqui, você vem na parte de repositórios. E eu vou colocar aqui, ó, esse exemplo que eu dei a ideia antes, né, do meu novo projeto. Minha dica, tá? Sempre que você criar, principalmente no começo, enquanto você ainda não entende direito o que tá acontecendo, tenta pegar isso aqui e só não coloca a descrição, deixa ele público, tá? Pra você conseguir mostrar para outras pessoas o que você tá fazendo. Fica tranquilo que, se você tem medo de que outras pessoas julguem, tem até um pessoal que fala, tipo, ah, ninguém se importa com o que você tá fazendo. E é uma coisa importante, tá? Tipo, ninguém vai abrir o seu perfil e começar a falar do seu código, coisa assim. Então, deixa aberto para você poder mostrar como portfólio, para você pegar esse link e mostrar para as empresas, porque as empresas não vão abrir o seu perfil e já todos os seus repositórios. Tipo, o meu tem mais de 300 que eu já queria. Ninguém vai abrir e vai olhar aquilo ali. Normalmente você vai mandar o currículo e no seu currículo você mesmo seleciona alguns que você quer compartilhar. Então, acho que a ideia é mais ou menos essa. Deixa público mesmo. Aqui, ó, evita colocar esses arquivos aqui, porque isso muda um pouco a forma de trabalhar. E acho que vale a pena você experimentar depois. Eu quero te mostrar o jeito mais básico aqui nesse vídeo por enquanto. Então, ó, eu vou dar aqui um Create Repository. E aqui entra a mágica, né? Porque aqui, ó, assim que você cria esse repositório aqui, pense que o repositório é como se fosse uma pasta dentro do site do GitHub. E como ele é uma pasta dentro do site do GitHub, você pode sincronizar os seus arquivos com essa pasta remota, tá? Acho que essa é uma boa forma de analogia. Então, esse vídeo aqui, inclusive, é até uma homenagem pro Gui, que eu tô ajudando ele a começar a programar. Ele veio com essas dúvidas esses dias, eu resolvi fazer esse vídeo aqui para dar um gás também. Então, basicamente, ó, ele daqui até umas sugestões de como que a gente pode começar a criar o nosso novo projeto a partir da linha de comando. Então vamos lá, vamos por partes aqui, né? Então, ó, primeira coisa, ele fala pra gente fazer esse comando aqui, né? Ó, esse echo meu novo projeto num readme.md. Se a gente for no terminal agora, igual eu tô aqui, ó, eu tô aqui com o terminal já aberto. Eu vou até mudar, eu vou vir pro desktop aqui, ó, CD, desktop. Beleza, ó, abri aqui o desktop agora. Então eu tô nessa parte aqui, certo? Como eu tô aqui no desktop agora, eu vou criar a pastinha do nosso novo projeto. Então aqui, ó, lá no GitHub tem a pasta meu novo projeto. Aqui você pode criar com o nome que você quiser, tá? Eu vou vir aqui e vou criar aqui, ó, mkdir, beleza? Para criar um diretório novo, makedir, projeto. Repara que surgiu a pasta projeto aqui do ladinho. Eu vou agora dar um cd projeto, que é para entrar nessa pasta do projeto aqui do GitHub. E aqui é legal porque esse vídeo também tem algumas dicas de comandos básicos do terminal para você ir acostumando e vendo aqui as coisas, tá? Então, ó, essa pasta projeto foi criada, ela tá até aberta aqui do lado agora.
Então tá aqui. E agora, ó, eu vou colar aquele comando que eu copiei do GitHub, ó. Esse echo, meu novo projeto, flechinha, flechinha, readme.md. O que isso aqui vai fazer? Quando eu rodar esse comando, ele criou um arquivo readme.md dentro dessa pasta aqui. E se a gente tentar abrir essa pasta dentro do VS Code, ó, então eu vou vir aqui, ó. Eu vou pegar esse projeto e vou arrastar pro meu ícone do VS Code, tá? No seu caso, se for outro sistema operacional que você está usando, no Windows, por exemplo, não sei se esse comando funciona, você pode tentar só clicar e abrir e vir aqui no File, Open, Folder e procurar a pasta para abrir, tá? O processo vai ser mais ou menos o mesmo. E se você não conheceu o VS Code, fica a dica, tem até um vídeo meu com as minhas extensões favoritas e tal aqui. Vou deixar eles passando aqui em algum lugar dessa tela. Então, ó, basicamente, a gente já tem aqui esse nosso projeto aberto, ó, a pasta ali atrás e o projeto com o editor aqui do lado. Então, ó, tá tudo certinho agora. Eu vou deixar os dois, um do ladinho do outro, que é pra gente ir vendo aqui, meio que junto mesmo o que tá acontecendo, né? Tá aqui bonitinho, tá? O nosso readme e aqui o nosso projeto. Beleza, então. Qual que é o próximo passo que a gente tem pra fazer aqui agora, né? Eu vou pegar isso aqui, vou dar um control mais, só pra ficar maior o zoom aqui pra quem tá assistindo, você que tá na sua casa. Então aqui, ó, o readme foi criado, a gente abriu aqui o meu novo projeto. Agora, ó, eu vou vir aqui e rodar esse gitinit, ó. Esse gitinit, ele é o comando que faz a inicialização do monitoramento das mudanças dos arquivos. É isso aqui que faz com que agora cada alteração que a gente faça seja monitorada para essa ferramenta Git que o GitHub se integra ali, né? Então, eu vou copiar aqui o Git. Vou colar. Aí ele mostra que ele inicializou um repositório Git vazio. Repositório interprete como pasta também, tá? Lembrando que esse vídeo aqui é mais base, eu tô evitando cair em termos complexos aqui. Eu vou te passar um próximo passo para depois disso aqui. Mas por hora vamos só inicializar. Aí, ó, no meu terminal ele mudou aqui, ó. Ele mostrou essa partezinha main. Talvez o seu não mostre, porque o seu terminal não tá customizado e tudo mais. Mas ele já mostra que tem alguma coisa main aqui, tá? Nos outros vídeos aqui do canal, eu já expliquei como que você consegue visualizar essas coisas do Git, então eu super recomendo você ver esse vídeo aqui na sequência. E também, tá? Uma coisa importante de ver também é uma série que eu tenho lá na Lura, que é a Git e GitHub para sobrevivência. Eu posso até ver na home do canal aqui, ó. É essa série aqui, ó. Que eu mostro vários detalhes de como o Git funciona. Então, acho que como o próximo passo depois desse vídeo aqui, você pode tentar ver alguns vídeos dessa série e ir tentando entender mais coisas do Git e do GitHub aqui, tá? Mas por hora, vamos voltar para cá. Então, ó, rodamos o gitinit. Agora a gente vai adicionar essas alterações que a gente quer pegar, essas alterações que a gente tem e mandar pra cá, né? Então a gente vai adicionar aqui, ó. Da nossa pasta local, a gente quer que o readme também esteja lá no remoto. Então eu vou fazer aqui, ó. Git add readme.md. Show? Usando o VS Code, ó. Se você clicar nessa pastinha aqui, ó, que tem esse símbolo dessas branches, que é o símbolo do Git, tá? De ramificações e tal. Repara que ele mostra aqui, ó. Tem até uma alteração, quer ver, ó? Quando a gente monitora um arquivo, quando a gente mexe, ele salva como changes aqui. Então, são modificações que a gente faz no arquivo. E quando eu faço git add readme.md, ele muda de changes para staged changes. Ou seja, esse staged é como se ele fosse uma caixa. Você pegou todas as alterações e botou nessa caixa. E a gente vai ter que selar essa caixa e mandar para o GitHub. Acho que essa analogia de caixa é o que eu consigo fazer de melhor aqui, tá? Se você tiver mais de um arquivo, né? Se tiver, por exemplo, um arquivo index.js. Ou melhor, né? index.html. HTML do meu site. Salvei aqui. E você for olhar aqui, repara que tem novas changes, mas o que já estava staged, segue staged, tá? Então tem esse detalhe aqui importante. Se você quiser adicionar todos os arquivos que você mexeu, você faz assim, ó, git add ponto. Aí vai adicionar todos os arquivos que tem aqui, ó. Tudo virou staged changes. Se eu tirar todo mundo e rodar o git add ponto, ele vai mudar todo mundo para staged aqui de novo, certo? Então é legal estar mostrando e ilustrando com visual, economias, para você ver que existem mudanças quando a gente roda os comandos, tá? E agora, a gente vai pegar e vai pegar essa caixa, que são os staged, e vamos selar ela. Vamos fazer o commit aqui, ó. Então, o commit vai ser o first commit, ó. O commit é basicamente, literalmente isso, fechar a caixa e selar. Então, a gente criou um pacote de alterações aqui desse primeiro commit, tá? O commit é como se você estivesse assinando que, ó, essa é a primeira caixa de versão do meu projeto aqui. E esse comando aqui, ó, que é pra gente mudar o nome da branch pra main. A gente já tá com a branch main aqui, então não precisaria mudar, mas você pode rodar, repara que ele não vai fazer nada aqui de diferente, tá? Ele só vai mudar o nome da branch aqui. Isso aqui, ó, é pra gente falar assim, ó, GitHub, eu vou ter vários pacotes, várias versões desse meu projeto. Pra onde eu mando essas versões? Então o Git vai sincronizar com o GitHub agora, que poderia ser com outra ferramenta também, tá? A gente tem também, por exemplo, o GitLab, que é uma outra ferramenta parecida com o GitHub para versionamento de software e tudo mais. Tem o Bitbucket também. No geral, tem empresas que mudam de uma para outra, mas muita gente para open source, principalmente, usa o GitHub aqui mesmo, tá? Então eu vou copiar aqui,
vou dar um git remote add origin, colei ali, e agora eu vou fazer o git push, que parece que é puxar, de pegar, mas na verdade é para empurrar. Então a gente quer empurrar todos os pacotes que tem na nossa máquina, todos os pacotes fechados, os commits, e jogar para essa pasta remota aqui na internet. Então eu vou copiar isso aqui e vou colar. Esse menos U aqui é para ele definir, tá? Que os próximos passos vão ser baseados nessa origem que a gente acabou de cadastrar aqui em cima, o git remote add origin. Ele registra aqui, ó, a origem que a gente quer pegar e enviar as alterações é sempre dessa pasta remota aqui, ó. git@github.com ou Mario Solto, meu novo projeto. Origin main. Main, que é a ramificação principal que a gente tem aqui. Se eu dar um F5 aqui, ó, um page load, um command R, ele já vai mostrar tudo bonitinho aqui, tá? E um detalhe importante, tá? Não esquece que você precisa baixar o Git. Então você vai ter que vir aqui no Git, procurar Git Download, clicar aqui, baixar a versão do sistema operacional que você quer trabalhar, seguir o passo a passo para instalar, abrir o terminal e aí sim poder rodar os comandos normalmente, tá? Esse é um processo importante de pegar. Mas aqui, ó, basicamente ele subiu o meu novo projeto. Então tá aqui, todas as alterações tudo bonitinho, ó. O nosso arquivo index.html, HTML do meu site, tudo fino. Agora você pode vir aqui, ó, e seguir esse vídeo aqui, ó, de publicar o seu site no GitHub. Eu ensino a publicar um site no GitHub também. E a última coisa que eu queria mostrar nesse vídeo é que você pode tanto mandar as alterações pro Git, igual a gente fez aqui, quanto você pode puxar as alterações, pode pegar essas alterações. Então eu posso vir aqui e corrigir, ó, esse meu novo projeto ficou feio, ó. A gente pode botar assim, ó, meu novo projeto, certo? Então clicando nesse meu novo projeto aqui, ó, eu posso vir aqui e colocar um commit na branch main. Eu só vou vir aqui embaixo, isso aqui é um editor visual, tá? Dentro do próprio GitHub. Então eu vou dar o commit changes. Salvei meu novo projeto. Feito. Agora, aqui dentro do GitHub, tá desse jeito. E na nossa pasta, tá diferente. Para conseguir pegar essas alterações, a gente pode fazer assim, ó. Git. Pull. O push empurra, o pull puxa. Ele puxa, no caso ele pega, tá? É melhor. É push, empurra, pull, pega. Então, git pull. Repara aqui do lado, ó. Virou meu novo projeto. Olha só que bonitinho. E aí, ó, pra você conseguir visualizar esses pacotes que eu falei com vocês, eu vou mostrar aqui agora um comando, que é o... Eu vou até limpar aqui o terminal. É o clear ou o CLS no Windows ou o Ctrl L. E eu vou rodar aqui agora, ó, git status. Aí, opa, desculpa, gente, eu me perdi aqui. É, na real, o git status é pra outra coisa. Calma, segura a emoção, me perdi. Por aqui é o git log, tá? O git log mostra todas as alterações que você fez. Se você cair nessa tela aqui, ó, você aperta a letra Q pra ele sair fora daqui, tá? Isso é uma dica importante também. Então, o git log mostra aqui. Mário, achei muito confuso, não entendi o que tá acontecendo aqui. Respira, fica tranquilo. Você vai precisar seguir esse vídeo aqui, ó. Então eu tenho esse vídeo aqui, que é o Visualizando o Git, onde eu mostro com um pouco mais de detalhes como você pode visualizar essas coisinhas aqui de log e tudo mais. E acho que uma outra coisa legal para vocês darem uma olhadinha também é quando você faz um download do Git, tá? Você precisa fazer alguma configuração para marcar o seu e-mail e o seu nome, tá? Então você precisa fazer duas configuraçõezinhas. Então, logo que você instalar, você tem que rodar assim, ó, git config --- global user.email. Aí você vai botar aqui igual e vai passar o seu e-mail lá bonitinho, tá? Basta você só seguir as mensagens que aparecerem. Então, sempre que você for usar um comando do Git, tenta ler a mensagem dele. Por exemplo, aquele git status que eu mostrei agora há pouco, ó, ele falou, na branch main, ou seja, na linha principal do seu projeto, ele tá up to date com origin main, ou seja, origin vem daquela parte do remoto lá do GitHub. Então ele tá sincronizado com essa versão. Nada para comitar, tá tudo limpo. Se a gente faz uma alteração aqui, ó, mudei esse texto, salvei, ó, git status, ele mostra, ó, na sua branch main, você tá up to date. Porém, você tem mudanças que não estão staged, ó, lembra que o staged é daqui, ó, a gente tem mudanças, mas elas não estão staged. Aí mostra, você pode fazer um git add para adicionar os arquivos, fazer esse git restore para descartar as mudanças, ou fazer git add ou git commit -a. Esse último aqui eu não vou mostrar agora, tá? Vamos no fluxo básico. Então, o fluxo do dia a dia vai ser, você vai mudar um arquivo, vai fazer o git add ponto, olhando o git status agora, ele vai estar verdinho, ó, porque ele mostrou que ele tá, ó, mudanças para serem comitadas, git commit -m, tá? Aí você passa uma mensagem, ó, alterando o texto,
Para deixar claro, é o selo desse seu pacote que você tá fechando aqui. Beleza, Git status. Nada para comentar agora. Porém, ó, a sua branch tá à frente do origin main, ou seja, é como se o remoto tivesse parado no tempo e você tem um pedacinho a mais de informação. Você tem um pacote a mais que o remoto. Aqui, ó, aqui o origin. Agora a gente pode vir aqui e pode dar um git push para empurrar essas alterações e jogar para lá. Normalmente é bom você fazer um git pull antes, depois que você faz o commit, que é para tentar pegar se tem alguma alteração e tal. Porque aí se a gente for olhar aqui lá no nosso GitHub agora, se eu carregar aqui a página, ele pegou as suas alterações e tá tudo certinho aqui também. Beleza? Então por esse vídeo é só. Fica aqui o meu muito obrigado. Valeu pela sua audiência. Até o próximo vídeo e se inscreve no canal, compartilha aqui e fui!